Muito bem, senhoras e senhores, vamos para a única luta de MMA da noite. MMA profissional no Blasius Combat, aqui na cidade de Braço do Norte. Como eu disse no começo do evento, esses dois atletas aqui são atletas profissionais, cujos já tive o prazer de apresentar em outros eventos nacionais de MMA. Então preparem-se, pois as emoções começam assim. No corner azul da cidade de Florianópolis, sua equipe Loyal Brothers. 6 lutas, 3 vitórias, 3 derrotas, 1,74m, 19 anos de idade, 69 na balança. Senhoras e senhores, este é o guerreiro Daniel Ferreira Soneca! Seu adversário para este confronto está no corner vermelho da cidade de Gaspar. Sua equipe, Thay Gaspar, Team Marcos Cunha, Astra Fight Team. 12 lutas, 10 vitórias, 2 derrotas, 1,74m, 28 anos de idade, 69,8 na balança. Senhoras e senhores, este é o guerreiro Ricardo Sassema! O árbitro central desse confronto, o professor Ricardo Caçador. Senhoras e senhores, previsão de 3 rounds de 5 minutos. Vocês são profissionais, façam uma boa luta, lutem com raça, obedeçam aos meus comandos, só parem se eu mandar. Toquem as luvas. Preparem-se. Previsão de 3 rounds de 5 minutos. O bicho vai pegar. Isso! Aê, empurra a cabeça dele pro chão! Entra! Entra!
mão! Retalada! Senhoras e senhores, antes de tudo, no MMA, é preciso ter a integridade física do atleta. O atleta Soneca, Daniel Soneca, está sentindo muito o seu ombro e, obviamente, para que ele não vá adiante e possa se machucar mais, ele decidiu estar dando a vitória para o seu adversário, que bravamente conquistou a vitória. Isso é o MMA, aonde o oponente para de lutar, porque não consegue mais lutar. Numa sábia decisão do atleta e de sua equipe, por nocaute técnico, o vencedor deste confronto merecido é o atleta Ricardo Sassema. Uma salva de palmas a Ricardo e a Daniel Soneca, atleta que bravamente lutou no MMA nessa noite. Senhoras e senhores, muito barulho para eles! Uma salva de palmas!